que você quer? Você disse que a gente conversaria aqui na pensão mais tarde. Eu vim pra isso. Você podia esperar eu acabar de me arrumar. A gente discutiria lá embaixo. Por que você tá assim comigo? Eu nunca te vi tão fria. Tá me ignorando, me tratando mal por causa de um acidente bobo. Se você insiste em chamar aquilo de acidente, eu acho que a gente nem tem o que conversar. Mas foi um acidente. Será que você não vê o quanto essa situação é ridícula? Qualquer jogo de futebol acontece isso. Eu aposto que o próprio Augusto não ficou tão chateado quanto você. Ai, mas não foi só isso, Rodrigo. Não foi só isso. O que aconteceu hoje foi a gota d'água. Eu tenho achado o teu comportamento estranho demais. Pra começar, você não é mais o cara que eu conheci no Rio. Mas você sabe por quê. Tá, tudo bem. Eu sei que você teve aquela amnésia e eu compreendo. Mas você mudou e isso me deixa confusa. Sabe, logo depois da doença, quando a gente começou a namorar, você passou por um período tão carinhoso, compreensivo. E depois, nos últimos dias, sei lá, você anda debochado, agressivo, fechado. Quantos adjetivos pra um homem só? Não acha exagero, não? Olha só, tá vendo? Você tá sendo debochada agora de novo, você não era assim. Rodrigo, eu não sei mais se o homem que eu amei existe de verdade ou se foi uma espécie de efeito daquela enfermidade estranha. E depois eu não consigo aceitar com naturalidade o fato de você estar indo trabalhar com esse Pivomar. Não adianta, eu não consigo. Eu acho uma atitude completamente amoral e você age como se não fosse nada demais. Peraí, amoral? Você já tá indo longe demais. Amoral é uma palavra muito séria. A situação é séria, Rodrigo. Você tá indo trabalhar com esse cara, você vai ganhar dinheiro dele. Você já parou pra pensar nisso? Você vai se associar a ele, você vai ajudar ele a ganhar dinheiro. Sabe-se lá como? Sabe lá prejudicando quem, fazendo o quê? Você não para pra pensar nessas coisas? Não é possível, se cada pessoa no mundo parasse pra pensar um pouco nisso, o mundo seria bem melhor, sabia? Sua vocação na vida é mesmo ser professora. Você faz isso muito bem. Só que você não é uma criança e eu não quero te ensinar nada, Rodrigo. Cada palavra que você diz só consegue afastar ainda mais a gente. Nós chegamos ao fim. É isso que você quer dizer? Não sei. Mas eu acho que é assim. Eu tive medo de passar do limite da minha autoridade, doutor Augusto. Todo mundo sabe como é que a dona Marta é, mas afinal ela é a sua cunhada. Você agiu corretamente. Eu só tenho que te agradecer. É, nem precisa, doutor Augusto. Tá aqui a chave que eu tirei dela. Muito obrigado. Eu só não consegui pegar a pasta. O senhor me desculpa. Mas não, você não tem que pedir desculpa coisa nenhuma. Você fez muito bem em proteger a casa e a integridade da minha família. Agora eu tenho certeza que meus filhos estão em boas mãos. Pode ir, Matilde. E mais uma vez, muito obrigado. Alô, Meritíssimo. É Augusto. Tudo bem? Desculpa eu ligar essa hora. É que houve um pequeno roubo aqui na minha casa e eu preciso requerer um mandado de busca e apreensão. Eu conheço o agressor, sim. O senhor quer mais algum detalhe?